Observou que, assim, muitos paradiddles rolaram aqui, sempre mantendo o tempo e criando os deslocamentos, criando o pulso, criando as intenções. Voltando àquela velha palavra-chave, pesquisa. Tudo isso não acontece se você não pesquisar. Não são assuntos separados. Na hora de tocar, não dá para você só falar, ah, vou só pensar no paradiddle, vou só pensar no groove, vou só pensar na pressão, vou só pensar no pé esquerdo pulsando. Não, não são coisas separadas. Tudo está ligado. Você, na hora de tocar, você simplesmente não pensa. Tudo que você estudou em casa, tudo que você estudou na sua borracha, na sua caixa, na bateria, na hora do palco ou na hora do estúdio, isso sai. Então, essa é a ideia. Então, você pode comentar, pô, mas onde que está o paradiddle? Onde que está isso? Onde que está... Não, não tem um paradiddle em si. Ah, agora vou fazer o reverse, agora vou fazer o inward. Não, não é assim que funciona. Na hora de tocar, simplesmente tudo isso flui. Então, dentro do que eu fiz agora, muita coisa está ligada ao paradiddle, ao papamama, às acentuações, ao estudo de semicolcheia, ou seja, muita coisa do que a gente viu até agora. Ok? Então, isso aí. Paradiddle na cabeça. Valeu. É muito importante, volto a frisar, que você ter esse contato com a cultura de cada ritmo. E essa fusão que você chegou a comentar, o lance de hoje em dia, não se toca muito puramente um ritmo. Por quê? Porque as influências estão todas aí, né? Você é influenciado por um monte de coisas que você vê e que você escuta. Então, tudo isso cria um processo na sua cabeça que, na hora de tocar, sai com aquela cara. Então, fica difícil você juntar uma vitamina onde vai laranja, maçã, banana, leite, e abacate, ou sei lá o quê, e depois que tudo pronto, você querer tirar o abacate, você querer tirar a banana, separar a banana. Fica difícil isso. Isso é a fusão. A gente escuta tantas coisas, você tem tantas influências hoje em dia, que assim, você ouve músicos brasileiros tocando, músicos americanos tocando, músicos africanos tocando, músicos europeus, músicos orientais, e tudo isso cria uma... E fora isso, a sua cara, né? Então, todos eles, fora isso, você ainda. Então, quem faz a diferença é você. Eu e você podemos ouvir os mesmos músicos durante muito tempo. Só que só por você ser você e eu ser eu, já a sonoridade dos dois vão ser diferentes. Mesmo a gente ouvindo as mesmas coisas radicalmente idênticas. Você vai ter a sua cara, o seu som vai ter a sua cara e o meu som vai ter a minha cara. Isso é importante respeitar. Precisa ter respeito em relação à sonoridade que cada um está buscando. Uma série de músicos em que fazem com que a sonoridade, com que você tenha influências para tudo isso. E não, você não tenta copiar, mas você tenta ver como que eles pensam. Ver como pensa é meio louco, né? Mas você tentar buscar a essência de cada um. Não é copiar a frase.
Ah, ele fez assim, ó. Não, não é a frase que você tem que copiar. Você tem que buscar a essência de cada um. Então, isso eu faço muito. Você acha que está faltando esse tipo de conversa que a gente está tendo? Essência, linguagem. Você acha que está faltando nos professores, nas escolas de música, esse tipo de papo assim com os alunos? Ah, eu Você acha acho. que está rolando muito? Isso aqui é uma semicolcheia, isso aqui é Eu acho. uma fusa e só mais nada, matemática. Eu Está acho. Eu acho que faltando hoje. música, assim, música. Eu acho. Eu acho que hoje em dia a gente tem muita informação, a gente tem a tecnologia aí na mão pra caramba. Mas a diferença de hoje para os músicos da antiga é que na antiga era na raça, velho. Era aprender ali, sentando no banquinho. E tocando o dia inteiro e depois tocando na noite, e no outro dia a mesma coisa e assim por diante. Hoje não, hoje eu acho que tem muita viração de lâmpada para cada técnica, para cada som, para cada não sei o quê. É, Ó, cada coisinha eles aqui a põem um técnica nome, é né? assim, ali a técnica é assado. Na hora de tocar o pedal tem que fazer não sei o quê, na hora de fazer o groove tem que fazer. Ô, cara, eu acho isso. Até o próprio equipamento, instrumento, era muito precário. Naquela Sim. época não tinha tanto, porque é pressão hidráulica, porque não sei o quê. É É, chegar e hoje, fazer música. Hoje, exatamente. Eu acho né? que falta um pouco desse papo entre esse papo que a gente está tendo, não só entre professor e aluno, mas entre os músicos, entre os Tem que bateras, criar um entre os ambiente, um clima, guitarristas. assim, músico de verdade, Sim, exatamente. musical de verdade, né? Vamos pensar musicalmente, não bateristicamente, não guitarristicamente, não tecnicamente. Acho que hoje a coisa é tudo muito técnico, sabe? É tudo É, muito. cada coisa recebe seu nome, né? Isso, É é. batizado, né? Exatamente, é, O cara legal. pesquisa, ele batiza, ele pega champanhe e pá! Na batera, né? O cara, não, Exatamente. isso aqui, pegou uma champanhe, pum, isso aqui vai chamar Inaugurei. xsalada.com, né? E beleza, aí lança um método, né? Bomba, caramba. Bom, chegamos a mais um final de uma aula. E, bom, penso eu. Que essa fase é uma das mais complicadas. Porque você já passou pela fase básica, onde começou os estudos e a independência não ajudava muito e tal, e agora você já tem uma certa independência, um certo conhecimento com o instrumento, e também não está naquela fase pró, que a gente chama, né? Fase profissional, já ganhando sua grana, já independente em relação. A parte financeira e assim por diante. Então você está naquela coisa de não sabe se vai, não sabe se não vai, pai cobrando, mãe dizendo não sei o quê, tio falando isso, cobrando faculdade e tal. Isso é uma, por isso que eu acho que essa fase é uma das mais complicadas, assim. Você ainda já passou da fase básica e ainda não chegou naquela fase pró. Então o que eu posso recomendar para você é o seguinte: muita paciência, muita calma. Dedicação, é muito importante você ter consciência de que o que você faz hoje resulta amanhã. Então, ação, reação, causa e efeito. Então, você tem uma ação hoje e amanhã isso vai ter uma reação. Então, a sua ação hoje é o quê? Estudar. Isso não tem nem o que falar. Você precisa sentar e ter contato com o instrumento o maior número de tempo possível. Com muita calma, com muita paciência, como a gente já disse aquela frasezinha, estudar um instrumento é educar a paciência. Você precisa ter muita calma, muita paciência, dedicação. Saber que o que você está estudando hoje, você não vai acabar hoje esse estudo. Esse estudo você vai deixar para amanhã. Por quê? Porque não dá para você começar a estudar 2 da tarde e terminar a estudar 5 e achar que você acabou os estudos. Não, você simplesmente. Interrompeu e você vai dar uma continuidade nele amanhã, daqui depois da manhã, daqui uma semana. E esse estudo passa para 1 mês, esse estudo passa para 6 meses, passa para 1 ano, 2, 3. Então, são estudos a longo prazo, onde você precisa de dedicação. Eu costumo dizer que tocar um instrumento, no caso nosso, batera, é como se você fosse um atleta. Você precisa levantar todo dia e correr. 10 mil metros para atingir o menor número de tempo em 100 metros rasos. Então é isso que você precisa fazer com o seu instrumento. Dedicação. Levanta
e senta e malha, malha, malha e malha. Ok? Então, dedicação é a palavra. Então, paciência e se dedicar muito. Beleza? Fica na paz aí, fica tranquilo. Você vai ter uma trajetória, um caminho a estar traçando. Trace a sua estrada na melhor forma possível, sempre com uma postura legal, sempre sendo gente legal. Lembrando sempre que um grande músico não é só aquele que toca o mais rápido, que é o mais veloz, que é o mais legal, que é, ou seja, o mais pressão, nada disso. O músico legal é o que toca bem e também tem um bom caráter, tem uma boa personalidade, trata os seus colegas de música bem também, ok? Então, traça o seu caminho legal, fica na paz aí, a gente se vê no próximo vídeo, que é avançada, fase avançada, beleza? Então, isso aí, beijão pra todos, valeu, até mais!